Salve, rapaziada, seja muito bem-vindo para mais um. Ó, o cara já começa cantando aí já, ó. Rapaziada, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal, rapaziada, ó. Hoje, né, rapaziada, como vocês sabem, né, mano, vai ser Snipe vs Corredor, tá ligado, rapaziada? Deixa o like aí, tá ligado? Passa no canal do Bruno, tá ligado, rapaziada, que vai estar na descrição aí, tá ligado, rapaziada? Ajuda ele a pegar. Que... Ajuda ele a pegar 300 inscritos, tá, rapaziada? Ajuda ele a pegar 300 inscritos, tá? E ó, rapaziada. Já vai deixando um like no vídeo, se inscrevendo aí, tá ligado? Pra ajudar o canal, chegar aos 100 inscritos. Fazendo isso pra tá ajudando. Ah, bora nessa, bora. Rapaziada, eu vou começar correndo, tá ligado, mano? Que o lagadão tá lá, tá ligado? Tá, ah, porra, mano, quase que eu caí aqui, mano. Depois falar que o lagadão sou eu, né? Eu ia cair. Eu tô, ó, eu tô aqui já, ó. Passei. Você já, você vai me ver. Você vai me ver. Errou. Eita, você tá com a besta? Mojang é meu ovo. Ah, tá com a snipe, né? Ali você. Tô vendo. Vou passar, mano. Errou! Eita, ah, não, mano. Agora eu que atiro, tá ligado, mano? O Bruno tá falando que vai chegar até o final, né, rapaziada? Vamos ver, mano. Bota a cabeça. Errou. Bota a cara. Respeita, caralho. Aí, ó, eu passei de 5 e. E você só passou, não quer dizer que não. Não, é. 5 também você passou. Aí, rapaziada, aí, ó, Bruno lagadão, tá ligado, mano? Igual uma bezeira, tá ligado? Bruno agora tá usando a internet da padaria, né, Bruno? Daí da sua cidade aí, né, viado? Tá me tirando, né, tio? É? Tá no louco de novo, vou te levar pras ideias, porra! Vou te levar lá pro hospital. Senta aqui mesmo, eu vou botar nessa parte. Vamos lá. Calma, carai. Tá de besta, mano. Eu vou passar rapidinho nessas ideias aí. Quando você vai ter que carregar a besta. Ah, não! Errou! Ah, então, puxa, não! Quase, mano! Cabecinha. Vai, tá. Você tá de caos. Ah, não. Vai, tio. Vai. É, você... Ó, oh, rapaz, você... Ó, oh, vamos nessa, rapaziada. Cadê você? Nossa, é que tu vai ver. Aqui você aqui. Não sobrevivência, não tá na sobrevivência não, né, papai? Ah, na cabeça. Respeita, mano. Tá ligado, rapaziada? Snipe vs Corredor, tá ligado, rapaziadinha do canal? Ó, Bruno. Deixa o like aí, tá bom. Mas deixa o like aí, rapaziada, se inscreva, tá ligado, mano? Ajuda o Bruno lá também.